Olá, boa noite. Meu nome é Viviane e eu sou membro da Comissão Organizadora da Biosemana UFRJ. Muito obrigada pela presença de todos. Olá, meu nome é Yohane, eu também faço parte da comissão organizadora da Biosemana FRJ e nós gostaríamos de agradecer pela presença de todos aqui hoje. Como é de conhecimento da maioria, nossa 24ª edição deveria ter acontecido de forma presencial no mês de maio. Porém, devido à situação atual, nós adequamos o evento original para uma edição completamente online e gratuita no YouTube. Como vocês sabem, mesmo sendo online, o evento está contando com certificados. Porém, o espaço Profissão Biólogo, juntamente com o espaço de oficinas e biodrops, não contarão horas para o certificado. Se vocês tiverem qualquer dúvida ou quiserem mais detalhes desse sistema, verifique o post sobre o assunto nas nossas redes sociais e também você pode encontrar isso na descrição do vídeo. Agora há pouco tivemos a palestra com o professor Guerra, que é professor e pesquisador do Instituto de Biologia, com o tema Inteligência Artificial Aplicada em Genética, que ficou salvo aqui no nosso canal, então você pode assistir depois. Então não precisa ficar com medo disso. Hoje nós teremos o nosso primeiro e único profissão biólogo. O profissão biólogo é um espaço muito especial, porque ele apresenta outras possibilidades para nós, como biólogos, para além do magistério ou do ensino de pesquisa. Então, por isso, hoje a gente tem a presença da Thalita do Vale Cândido, que se graduou em Ciências Biológicas pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Ela possui mestrado em design pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro e possui experiência profissional nas áreas de biomimética, ecoinovação e ecodesign. Hoje ela veio apresentar um pouco para a gente sobre a biomimética, que é o estudo e a utilização das estruturas biológicas em diferentes áreas da ciência. Gostaríamos de ressaltar que durante a palestra vocês podem fazer comentários e perguntas que serão respondidas no final pela Thalita. Passo então a palavra para a nossa palestrante. Boa noite, Thalita. Muito obrigada por aceitar nosso convite. É um prazer ter você aqui com a gente. Boa noite, gente. Agradeço muito o convite também e eu quero parabenizar vocês por terem conseguido transformar essa edição tão rápido em uma edição online. Eu assisti algumas palestras e algumas oficinas e achei muito incrível. Então, parabéns por esse espaço e por poder falar aqui. Bom, vou começar aqui compartilhando minha tela. Só um minutinho, ver se vocês estão vendo direitinho. Foi certinho? Bom, como as meninas falaram, eu trabalho com biomimética fazem 10 anos já, quase 10 anos. E eu para chegar até aqui, eu vou, como o espaço Profissão Biólogo, eu vou falar um pouquinho do meu caminho dentro da faculdade e no mestrado. Eu sou formada pelo Fundão, então por isso também fico muito feliz de estar aqui nesse lugar. Me sinto como se estivesse voltando um pouco para casa. E desde o início da graduação, eu já comecei a trabalhar com polinização de beija-flores no Jardim Botânico. Então fiz iniciação científica lá com esse tema e trabalhava no laboratório de biologia reprodutiva com o Leandro Freitas. E eu trabalhava com redes bipartidas de polinizadores e plantas. Então, eu estudava alguns parâmetros, calculava alguns parâmetros de rede para entender um pouco do comportamento e da ecologia de vários lugares diferentes, fazia comparações para tentar chegar em alguns padrões matemáticos e que refletissem padrões ecológicos. Eu fiz escolhi ecologia, porque eu não consegui escolher só uma área, eu gostava muito dessa visão ampla e da relação dos animais e das plantas, principalmente do ponto de vista de polinização, mas também entender os padrões, entender o funcionamento mais cíclico e integrado. E assim como a maioria das pessoas que já estavam pensando em seguir um caminho acadêmico, que sempre foi o que eu pretendia, na minha cabeça sempre. Eu sempre quis ser bióloga, assim. Quando tinha 7 anos, eu ganhei um microscópio, porque um amigo do meu pai perguntou o que eu queria ser, e eu falei que eu queria ser bióloga. Eu não sei por quê, porque eu não conheço nenhum biólogo na minha família, mas foi assim, e sempre isso fez sentido para mim, e até hoje continua fazendo muito sentido. Assim que eu saí da faculdade, eu fui direto fazer mestrado
no Jardim Botânico, né, na Escola Nacional de Botânica Tropical, entrei para o mestrado de botânica e continuei estudando a polinização de beija-flores e fui estudar. O meu campo era no Parque Nacional de Itatiaia. E como o meu processo de pesquisa, o meu trabalho de campo era muito de observação, eu tinha muito tempo para pensar. Então, eu fico, ainda mais porque naquela época também não tinha lance de internet, você não podia parar, porque chegava um beija-flor do nada, e às vezes eu ficava esperando uma hora para o ciclo do beija-flor retornar naquela mesma planta que eu estava observando. Então, assim, eu tive bastante tempo para entrar em contato com os meus próprios pensamentos e com os desconfortos que eu estava sentindo na época, principalmente quando eu pensava num caminho profissional, assim, para frente. Assim, eu comecei a perceber que talvez esse caminho de mestrado, doutorado, pós-doc e tal, não tivesse mais fazendo sentido com o que eu esperava da minha vida. Então, depois de um campo muito difícil que eu tive lá no Itatiaia, eu voltei, assim, teve muita chuva, foi muito duro, eu voltei para casa assim, pensando que tinha alguma coisa que não estava caindo bem, assim, no que eu pretendia fazer e como eu pretendia atuar como bióloga. E uma das coisas principais foi que eu senti um abismo muito grande entre a produção científica, né, os cientistas e as pessoas não cientistas. Então, eu sentia uma separação grande de como o conhecimento era produzido e como ele era transmitido para as pessoas que não faziam parte do meio científico. A gente é treinado na faculdade a falar entre os pares, a gente está acostumado a defender nossos dados, nossos pontos de vista, mas eu sentia que isso era falado para outras pessoas, a gente não foi acostumado a contar sobre o que a gente descobre, o que a gente aprende para outras pessoas, né? Tirando a área de licenciatura, mas estou dizendo assim, mas como os pesquisadores comunicam o seu trabalho. E eu percebia que quando eu viajava com amigos e tal, e alguém perguntava alguma coisa, sempre que eu explicava, a galera ficava super feliz, amarradona, descobrindo um mundo, com um brilho no olho, com muita alegria de estar descobrindo uma coisa nova. E foi essa coisa que eu sentia quando eu estava no campo olhando tudo aquilo, porque o campo, eu gostava muito do campo, então eu vi assim, eu vi a galera visitando o parque, olhando para aquelas flores ensacadas com curiosidade, e eu ficava pensando como que a gente podia comunicar isso, como que a ciência poderia chegar de um jeito mais palpável para as pessoas não cientistas. E aí, depois desse dia, eu fui para casa com isso na cabeça e comecei a abrir vários programas de pós-graduação, até que eu fui meio que pelo caminho de engenharia de materiais para entender como que eu poderia, sei lá, materializar alguma coisa de biologia, de planta e tal. E aí acabou que eu cheguei num resumo de uma menina que falava sobre construções com teto verde. E aí eu falei assim, cara, que incrível isso. Comecei a pesquisar e vi que ela era do programa de pós-graduação de design. Entrei em contato com o orientador dela e pedi para conversar com ele. Daí eu estava na época em contato com uma galera de uma ecovila, estudando sobre construções sustentáveis, bioconstruções e tal, e falei para ele que eu queria trabalhar com isso. Ele falou assim: não, com certeza, design é uma área multidisciplinar, é sempre bom vir pessoas de fora, trazer conhecimentos diferentes e tal, isso é muito importante para a gente. E aí fiz um projeto, me inscrevi e entrei para o mestrado. Assim, eu nem sabia o que era design, para falar a verdade, eu saí da faculdade odiando o ser humano, achando que ele destrói tudo e tal, e aí entrei numa área tipo ciências sociais aplicadas, né? Tipo, falei, cara, o que eu tô fazendo aqui? Comecei a estudar cultura, comecei a estudar várias coisas que eu nunca tinha visto, e acabou que eu mudei, eu entrei com esse projeto de bioconstrução e acabei indo para o lado de um resgate de conhecimento trabalhando com índigo natural. Então, eu trabalhei estudando quais eram as plantas que davam o azul, que é um corante, um pigmento, que foram um dos primeiros pigmentos descobertos pela humanidade. Super interessante, assim, eu acho interessante, né? Foi minha dissertação de mestrado, mas assim, eu achei interessante o caminho, né? Que, tipo, no final das contas, eu estava meio que na etnobotânica, coisa que eu nunca tinha visto na faculdade, trabalhando com cultura, entendendo como várias pessoas de diferentes partes do mundo se relacionavam com aquela cor e com aquela planta. E acabou que assim que eu entrei no mestrado, defendi a minha dissertação com esse tema, nada a ver com biomimética, mas assim que eu entrei no mestrado, eu recebi uma ligação de um amigo falando assim: Thalita,
Minha mãe falou que você entrou pro mestrado de design, você não é bióloga? Eu falei, sim, sou. Ele, cara, então você precisa fazer uma entrevista na minha empresa, porque o meu chefe estava procurando uma bióloga para trabalhar lá e ele não está encontrando ninguém que queira trabalhar no escritório de design. Eu falei, ah, então beleza, eu vou. Aí cheguei lá e fiz a entrevista, e ele falou que eu podia começar e que eu ia trabalhar com biomimética. Eu, quê? Como assim, biomimética? Eu nunca ouvi falar sobre isso e tal. E aí, então, cheguei nesse tema desconhecido de biomimética, que talvez o nome não seja tão estranho para as pessoas que são da biologia, porque quem não é da biologia não sabe nem o que é mimeses, e às vezes nem sabe o que é bio, né? Mas a gente já tem uma dica. Então, a palavra significa imitação da vida. É um termo que já é usado durante há muito tempo atrás, mas essa aplicação moderna dele, ela veio no final da década de 90, 95, 98, pela americana Janine Benyus. Ela cunhou esse termo e cunhou uma metodologia e uma forma de trabalho inspirada na natureza para conseguir responder demandas humanas. Então, a ideia da biomimética é uma ciência que estuda. Se inspira na natureza para resolver problemas e demandas de outras áreas do conhecimento. Uma citação dela seria que a biomimética é uma forma de ver e valorizar a natureza. Ela inaugura uma era cuja base não se assenta naquilo que podemos extrair da natureza, mas sim no que podemos aprender com ela. E essa ideia, geralmente, quando eu falo de biomimética para pessoas de outras áreas, eu preciso falar muito sobre a natureza, né, para defender essa ideia. Mas aqui eu acho que não preciso. Vou explicar mais, então, como que ela enxerga e defende a natureza para ser utilizada como, em vez de ser fonte de matéria-prima, ser fonte de conhecimento, ser uma base, uma enciclopédia de conhecimentos para a gente conseguir responder desafios que os humanos começaram a ter agora, sendo que a natureza já conseguiu resolver isso há bilhões de anos atrás. Então, tem várias coisas que a gente está batendo a cabeça aqui, tentando entender, conversar com umas pessoas que criaram carro, que inventaram, entender como a eletricidade foi inventada, sendo que a gente sabe que a eletricidade foi inventada muito antes do que a gente acha que inventamos, né? Então, a ideia da biomimética é e usar a natureza como medida, já que a natureza tem escalas do micro ao macro, entender a natureza como modelo, entender como as formas elas conseguem ser moldadas ao longo do tempo para chegar no seu ótimo. Então, um beija-flor tem toda a asa modificada morfologicamente, ele concentra o voo, as penas mais importantes para o voo na mão para otimizar a energia, para ter maior manobrabilidade. E entender a natureza como mentora. Afinal de contas, a gente tem 3,85 bilhões de anos de evolução, né? 80 de evolução de vida na Terra. A gente tem 3,85 bilhões de anos de pesquisa e desenvolvimento. A gente tem várias empresas que têm áreas e setores de pesquisa e desenvolvimento de produtos e de projetos. E a biologia, e a natureza, a planeta Terra tem essa enciclopédia de cerca de 1 trilhão de espécies vivas atualmente, fora as outras que a gente já tem registro fóssil e até um pouco de conhecimento mais aprofundado que não estão aqui, mas que servem como base para a gente trabalhar e entender e resolver o mundo humano através da lente da biologia. A biomimética, a gente pode enxergar a natureza em várias camadas diferentes, em vários níveis de profundidade diferentes. Então, a gente pode entender como uma forma funciona e mimetizar essa forma, entender, ou não necessariamente mimetizar, mas entender como ela funciona e emular esse processo, desculpa, esse processo de formal. Então, assim, as pernas de um louva-a-Deus, as pernas raptoriais de um louva-a-Deus. A gente pode entender o mecanismo, como que é o sistema de fechamento, assim como a gente também pode olhar o processo. Então, pegar uma asa de libélula, entender como os músculos dela se inserem no corpo, como essa asa voa, como é a manobrabilidade dela. Ou a gente pode ir num nível sistêmico, que é olhar a natureza um pouco mais do alto, né? Entender as relações que os organismos têm, entender as relações que ele tem com eles e relações que tem com o meio, como ele é influenciado pelo meio, como ele mede os inputs do ambiente, como ele responde a isso. Então, ter essa abordagem sistêmica, entender como a natureza funciona de um grau mais de interações.
E a partir disso eu trouxe alguns cases que são exemplos, porque design e marketing é assim, né? Todo mundo quer colocar nome em inglês para tudo e eu acabei aqui, fiz a mesma coisa aqui. Mas é exemplos. Trouxe alguns exemplos de aplicação de biomimética, assim, em geral, que a gente vê, que você consegue achar no Google se vocês quiserem se aprofundar um pouco mais. Então, eu trouxe o case do trem-bala japonês, que é um trem de alta velocidade, que toda vez que entrava ou saía de um túnel, ele vibrava muito e fazia um ruído muito grande. Isso causava muito desconforto para os viajantes, e eles estavam tentando, os engenheiros ficaram tentando entender como isso poderia ser minimizado. Até que eles chegaram no exemplo do mergulhão, que é um pássaro que mergulha para pegar peixe, para se alimentar, e eles viram que ele trabalhava bem com essa mudança de um ambiente para o outro, né? Essa mudança de densidade. E aí eles perceberam que quando ele mergulha, ele faz pouca vibração. Claro que ele faz vibração, mas ele faz pouca vibração na linha d'água. E aí, quando eles mimetizaram o formato, o ângulo do bico com a testa do mergulhão, eles conseguiram, além de resolver o problema do ruído e da vibração, ele ficou mais silencioso. Além dele ter ficado mais silencioso, ele ficou 10% mais rápido e ele utiliza menos 15% de energia do que a versão anterior, porque ele ficou todo aerodinâmico. Então, ele teve um benefício, além de resolver o problema inicial, ele conseguiu resolver vários outros problemas. E geralmente, quando a gente se inspira na natureza para esses processos, diferente de pegar alguns exemplos, de coisas feitas. Prontas, feitas por humano, a gente consegue resolver problemas realmente em série, né? Porque a natureza, ela tem uma visão cíclica, ela tem uma visão toda interligada. Um outro exemplo seria, o besouro da Namíbia, que é um besouro que vive no deserto, e os pesquisadores perceberam que o padrão de textura dos élitros deles, permitia que ele conseguisse retirar todo o vapor de água e condensar essa água e transformar em líquido. Então, ele sobe no alto das dunas, recebe o vento do orvalho e consegue retirar todo o vapor, mínimo vapor de água que tem nesse vento e transformar isso em água líquida. Alguns pesquisadores conseguiram transformar isso num como se fosse fugiu o nome agora, mas tipo aquelas lonas que fazem propaganda, eles conseguiram fazer uma lona similar com uma trama inspirada nessa superfície dos élitros do besouro, e aí ela fica no alto de uma dunas do deserto e eles conseguem recolher a água do orvalho. Um outro exemplo é uma empresa que chama Sharklet, que entendeu que o que olharam para o tubarão e entenderam que eles tinham baixa incrustação na pele, né? Eles não ficam com aquelas cracas como as baleias ficam, e eles têm um índice muito baixo de infecção microbiana pela pele, porque a textura dele, das escamas dele, impede que muitas bactérias consigam se fixar lá. Então, essa empresa, que é uma empresa de produtos hospitalares, entendeu essa textura antimicrobiana e criaram uma série de produtos inspirados pela natureza. Inclusive, eles usam isso também como para chamar atenção para o produto deles, que eles criam um produto antimicrobiano sem antibiótico e sem nenhum produto químico, só pela textura que eles mimetizaram da textura da escama do tubarão, e eles criaram adesivos que eles conseguem prender no corrimão e nas portas dos hospitais, catéteres e ataduras. E no catéter eles mostram, tem algumas micrografias que eles mostram que dentro do corpo ele fica muito mais limpo, porque também não tem o filme biológico do nosso próprio corpo, devido a essa textura que mimetiza a escama do tubarão. E um último exemplo que eu trouxe é da Mirassol, que é um display inspirado nas escamas da asa da borboleta Morpho. Então, assim, as borboletas Morpho, elas não são borboletas azuis por pigmento, elas são azuis por reflexão da luz. Então, elas têm, na verdade, uma escama que tem uma camada com ar. Então, quando a luz bate e ela tem o fundo ou preto ou marrom, sem um pigmento azul, e quando a luz bate, ela reflete só as cores azuis. Então, entendendo essa tecnologia de refração da luz ou reflexão modular da luz, a empresa Qualcomm fez um display
que consegue, que na verdade não tem nenhum pigmento também, ele não emite nenhuma luz colorida, ele só emite luz branca, e aí ele tem, cada pixel é dividida em três displays com modulações diferentes de uma placa com um espaço de ar no meio, e cada placa, através da luz que ela recebe, ela reflete uma cor diferente. E aí ele consegue, pela combinação dos pixels coloridos, dos micropixels coloridos, ela consegue fazer o pixel da cor que ela que aquela imagem pede, né? Então, além de ter conseguido reduzir o consumo de energia, eles conseguiram criar um display que não tem cor, né? Que não emite cores, só reflete a cor do espectro de luz branco. Então, tá, super legal, né? Mas então, como fazer? É claro que eu não tenho tempo suficiente para passar por todo o a ideia do processo de metodologia da biomimética, então eu trouxe duas coisas básicas para a gente falar sobre. Então, toda essa metodologia que eu sigo, ela veio do Biomimicry 3.8, né? 3.8, que é do tempo de evolução da vida na Terra, que é um site, uma plataforma da Janine Benyus, que foi essa que eu falei no início, que cunhou o termo biomimética, e ela, no site dela, vocês podem colocar no Google, tem muita informação, muita coisa, assim, eles estão cada vez melhores e maiores, então tem muito material, você consegue baixar vários ferramentas grátis e tem alguns cursos também, eles estavam até com um curso gratuito agora na época da quarentena, não sei se ainda está gratuito. Mas uma das coisas que ela fala, que eu acho muito interessante, é que a gente precisa olhar para projetar coisas para o mundo, a gente precisa projetar coisas se inspirando na vida. Então, ela colocou, fez esse círculo que ela chama de princípios da vida, que tem seis diretrizes básicas que todos os organismos cumprem e que a gente deveria pensar nisso na hora de fazer um projeto. Então, tem as condições de funcionamento da Terra. Que todos os animais e plantas e todos os organismos seguem, que é luz, água e gravidade, uma dinâmica de equilíbrio dinâmico, limites e fronteiras, desde células até limites mesmo territoriais e processos cíclicos. Mas dentro disso, quais são os princípios da vida? A vida sempre cria condições para propiciar a vida continuar. Então, passando rapidamente aqui, tem evoluir para sobreviver, adaptar-se às condições de mudança, estar localmente atento e responsivo a isso, usar química amigável à vida, ser eficiente no uso de materiais e energia e integrar desenvolvimento com crescimento. Tá, se for parar para pensar em organismo, isso é moleza. Agora, para colocar isso num projeto, é muito difícil. Então, uma das coisas que eu entendi também com a biomimética é assim, a gente tem limitações de vários campos diferentes quando a gente vai projetar alguma coisa. Tem limitação de orçamento, tem limitação do que o cliente quer, porque como eu trabalho no escritório de design, a gente não fica criando coisa, ah, vamos criar uma garrafa. Não, a gente cria de acordo com a demanda que chega para a gente, né? Então, uma das coisas que eu percebi que apesar de dar um pouco de frustração, a gente não conseguir aplicar tudo que a gente quer, por limitação de tempo, de dinheiro, de financiamento, de vontade mesmo do próprio cliente, uma das coisas muito interessantes que a gente pode usar os princípios da vida é entender que se naquele projeto a gente não conseguiu usar um daqueles, ou a gente consegue entender que o ponto fraco é um desses princípios da vida, a gente pode saber que daqui no futuro, aonde vai dar ruim é nesse princípio da vida que a gente não conseguiu seguir. Então, pelo menos, a gente consegue ter uma previsão do que poderia melhorar ou do que qual foi o que daqui talvez no futuro com mais tecnologia a gente consiga responder, consiga atender. Então, eu acho que essa ferramenta do princípio da vida é super interessante. Tem uma cada princípio da vida tem um subprincípio, mas vou passar rapidamente isso daqui também vocês conseguem encontrar no site da Janine. E também tem duas formas principais que a gente consegue fazer processos de criação através da biomimética. A gente tem o desafio para a biologia e a biologia para o design. Vou começar com a biologia para o design. Biologia para o design é assim: a gente saiu e encontrou uma coisa super interessante. Então, vou dar um exemplo: a folha de lótus, né? A folha da flor de lótus ela tem uma textura hidrofóbica, então ela nunca fica molhada. Quando cai uma gota de água, a gota não rompe a tensão superficial e fica bailando ali em cima, igual uma folha também de taioba, né? Você pega, ela fica assim sambando em cima
da folha, isso acaba fazendo com que essa gota de água limpe todas as impurezas que estavam ali em cima da folha, porque aquela água vai rolando ali e vai grudando as impurezas. Então, aquela folha está sempre limpa. E esse é um case incrível, né? Tipo, super legal. Como ela faz isso? Então, quando a gente pegou, como ela foi estudada, viu que tinha uma super microtextura que é hidrofóbica. Então, já que eu tenho essa ideia super incrível da natureza, como eu posso levar isso para o design? Então, esse é a questão da biologia para o design. Quando eu acho uma coisa super, muito incrível da biologia e quero aplicar ela em algum projeto. Então, esse é uma primeira fase. A gente primeiro entende como é e pensa quais projetos a gente conseguiria atender com isso. Existe já uma tinta que chama Lotusan, que mimetizou essa microtextura e ela vende, que consegue fazer com que as fachadas fiquem mais limpas, porque quando a chuva passa, a chuva vai limpando as impurezas do lugar onde a tinta foi aplicada. O outro lado seria, então, um desafio para a biologia, que é o mais comum, que é o que eu geralmente faço no meu trabalho. Então, o cliente chega com um problema, uma demanda que em design a gente chama de briefing, que é um conjunto de problemáticas ou um conjunto de coisas que a gente precisa cumprir. E aí, eu tenho que, geralmente, o mais difícil é isso, é você pegar o briefing do cliente e transformar ele numa pergunta que você possa fazer para a natureza. Porque, por exemplo, vamos dizer que meu cliente queira fazer um ar-condicionado inspirado na natureza. Se eu digitar assim, como a natureza faz ar-condicionado, eu não vou encontrar nada. Nem no Google, nem nenhuma plataforma. Então, a questão-chave da biomimética é conseguir biologizar a pergunta. Então, tá, o meu cliente, ele quer fazer um ar-condicionado, mas na verdade ele quer o quê? Ele quer refrigerar aquele ambiente. Tá, como a natureza refrigera? Já consigo encontrar algumas coisas. Como a natureza muda a temperatura? Como a natureza troca ar? Então, assim, a gente vai tentando chegar em funções para conseguir buscar alguma coisa, ter esse primeiro passo de pesquisa. Então, esse geralmente é como eu faço, né? Eu tenho uma demanda, eu entendo como eu consigo traduzir essa demanda para o biologuês, e a partir daí eu penso em coisas, pesquiso, trago insights, trago ideias, trago vários organismos diferentes, e a partir disso a gente faz todo o processo de criação junto com os designers, junto com quem tiver na mesa, né? Porque uma das coisas muito interessantes também que a biomimética traz é a multidisciplinaridade. Porque se a gente também for olhar para a natureza, quando a gente vê um ecossistema, a grande riqueza do ecossistema é quando a gente tem várias funções ecológicas diferentes, às vezes até redundantes, né? Vários organismos tendo o mesmo papel ecológico, com um nicho um pouquinho diferente, não tão sobreposto, mas que aquele conjunto faz com que o ambiente fique todo equilibrado. Então, uma das coisas que a biomimética reforça é o pensamento e o trabalho em conjunto, o trabalho multidisciplinar. Bom, gente, é isso. É muita coisa para falar, eu gosto muito desse assunto, queria trazer um cheirinho do que é biomimética para vocês conhecerem e se apaixonarem comigo. Eu deixei aqui o meu e-mail, se vocês quiserem tirar algumas dúvidas, e coloquei meu Instagram. O meu Instagram eu uso, tipo, é a minha principal ferramenta de divulgação do meu trabalho, muito mais de como trazer a biologia para perto, como trazer, falar sobre isso de um jeito mais poético, como despertar o olhar para as pessoas quando vem uma planta e tal. Eu venho mais nesse sentido no meu Instagram. Então, se vocês quiserem se interessarem, pode me seguir por lá. E é isso. Bom, Thalita, primeiramente a gente gostaria de agradecer, né, por você ter aceitado o nosso convite e ter dado uma palestra incrível. O pessoal está comentando bastante que foi uma palestra muito legal. E agora a gente vai abrir o espaço de perguntas. A Luísa Anselmini pergunta: como é o dia a dia no seu trabalho, a sua rotina? Então, eu trabalho num esquema atualmente um pouco diferente, porque eu trabalho nessa mesma empresa desde 2011, e agora eu estou fazendo um esquema meio que de home office, porque eu tenho uma filha pequena e meio período. Então, meu dia a dia já é um pouco diferente por isso, né? Eu não fico full time na empresa, viu, cara? Estou falando muito coisa em inglês, que horror. Mas, enfim. Mas geralmente eu trabalho. A gente não, eu trabalho assim, as pessoas entendem mais ou menos o que eu faço, e eu sou acionada por áreas diferentes
da empresa, né? O escritório que eu trabalho tem a área de criação, que ficam os designers, tem uma área de estratégia, que fica a galera que trabalha com branding, com marca, com criação de estratégia e posicionamento de marca. E eu trabalho muito com o Fred Gelli, que é o CEO da minha... Nem falei o nome da minha empresa, né? Chama Tátil Design. E o Fred, ele sempre faz muita palestra, a gente cria, eu crio, ajudo ele a criar muito discurso, né? O discurso de marca. Então, assim, eu acho que, na verdade, eu não tenho uma rotina muito fixa, depende muito do trabalho que eu tô. Então, eu faço muito trabalho de pesquisa, muito. Mas a parte que eu mais gosto é o trabalho, é a parte que eu troco com outras pessoas. Então, quando a gente está no processo de brainstorming, que é trazer um monte de ideias para criar um produto novo, é a parte que eu mais gosto. E pensar novos produtos e pensar novas ideias também. O meu dia a dia é muito assim, né? Dependendo de qual é o escopo do trabalho, porque às vezes eu ajudo a construir. Eu pesquiso coisas para construir um texto, ou às vezes eu pesquiso coisas para construir um mood board, que é um quadro de várias inspirações. Então, a gente participou de um projeto, por exemplo, de cerâmica ano passado. Então, eu pesquisava muita coisa de superfície, de texturas diferentes e de tecnologias de textura. E tem vezes que eu trabalho com comunicação visual, né? Então, aí depende muito também do projeto. Se for um projeto que vai trabalhar com produtos de pele, por exemplo, eu pesquiso várias peles diferentes, ou cores, ou. Aí varia muito mesmo com o projeto que eu estou trabalhando, mas o meu dia a dia é assim: recebo a demanda do projeto e fico muito tempo pesquisando. Leio um monte de artigo, produzo um monte de PowerPoint para defender essa ideia, para explicar para as pessoas o que aquele organismo, por que que aquilo é importante. Pesquiso muita coisa de ecologia, de dinâmicas de populações. A gente tem. Às vezes fica estudando coisas de como a gente consegue olhar o marketing de uma outra forma, falar sobre marca, posicionamento de marca de maneiras diferentes. Então, eu fico tentando sempre trazer ideia de alguma coisa que eu vejo, que eu escuto e tal. Assim, acho que a rotina é meio essa. E depois que eu troco, a gente aprofunda na parte das ideias. E aí eu posso ser ou continuar sendo acionada, né, quando uma ideia ela realmente cresce, ou quando aquela ideia morre e vai para um caminho não biomimético, que isso também acontece às vezes, aí eu saio de cena. Não sei se eu respondi. Não responde assim. A Júlia Santiago pergunta: Thalita, pode falar um pouco sobre esse mestrado que tinha relação com design? Foi em que instituição e se era gratuito? Então, eu fiz na PUC-Rio, e eu também não sabia, mas na PUC-Rio eles têm um programa de bolsas, igual os outros programas de universidades públicas. Então, tipo, a minha bolsa era da CAPES, normal. E eu não sei como que, assim, eu sei que cada vez mais está reduzido o sistema de bolsas, mas eles tinham um esquema de que quem não conseguisse bolsa, eu acho que também não pagava. Mas isso nunca ficava claro no edital, porque por ser uma universidade particular, eu acho que eles têm essa questão de que realmente eles não conseguem confirmar quantas bolsas eles vão conseguir por ano, sabe? Então, não, isso era uma coisa que eu não conseguia ter informação só pelo site do sistema de pós. Mas eu fiz na PUC, e a minha, meu mestrado foi em design, né? Ele é design amplo. Então, junto comigo, tinha pessoas que trabalhavam com ergonomia, então, que é com conforto, né? Com usabilidade. Tinha gente que trabalhava com designer experience, coisa de internet. Tinha gente que trabalhava com ilustração. Então, era bem amplo. Mas a minha linha de pesquisa era no ecodesign. Então, eu junto com outras pessoas que trabalhavam comigo, sempre tinha uma abordagem mais ecológica. Junto comigo, fez o trabalho de uma amiga que trabalhava com ouriço da castanha do Brasil. E ela, no final das contas, ela fez tipo um revestimento de parede usando o ouriço e tal. Era bem variado. E dentro do programa também tinha as disciplinas clássicas do design, então eu fazia essas disciplinas junto com todo mundo. E a área mesmo de pesquisa, mais essa parte de eco, eu fui indo por conta própria, porque não tinha uma formação muito. Na PUC, eles não têm uma linha de pesquisa, eu acho assim, na minha opinião, não tem uma linha de pesquisa muito forte em ecodesign. Está ficando cada vez mais fraca, até porque a gente tinha dois professores que saíram dessa rede de professores da pós, e eles eram do ecodesign. Mas foi assim, eu entrei e me formei, né, e terminei junto com pessoas de área de design completamente diferentes.
Obrigada pela resposta, Thalita. Agora a gente vai para a próxima pergunta, que é a da Isabelle Gomes, e ela pergunta: é necessário ter pós-graduação para atuar com biomimética? Como é a entrada no mercado de trabalho nessa área? Eu não sei nem falar muito sobre a entrada do mercado de trabalho, porque realmente eu acho que aconteceu na minha vida foi de um jeito muito providencial, né? Eu não planejei trabalhar com isso. Mas não precisa ter pós-graduação em biomédica. Na verdade, biomédica é muito mais um jeito de fazer do que o que você é formado e como você é formado. Mas eu acho que quando você é biólogo, você já tem, assim, grande parte do caminho andado, porque tem muita gente que trabalha com biomimética, trazendo as inspirações da natureza para dentro do campo de criação de design, de engenharia e tal, que nem fez biologia, então que nem conhece, nem teve a formação de entender como são os processos biológicos, como os organismos são formados, como eles evoluem, quais são essas principais variações e tal. Então, assim, na verdade, biomimética é um campo super aberto para qualquer pessoa. E eu não tive uma formação em biomimética, né? Eu fiz essa formação ao longo do meu trabalho. Eu fui aprendendo e fazendo ao mesmo tempo. E tudo que eu aprendi, assim, a maioria das coisas foi através dos materiais da Janine. Claro que vi coisas extras e tal, mas a maioria são das coisas que a Janine fornece. E ela tem vários cursos de formação também. Então, se fosse para pensar num curso de formação para biomimética, eu indicaria muito mais a formação dela, e tem algumas pessoas aqui no Brasil também que fazem que dão alguns cursos de biomimética, do que um mestrado em design, por exemplo. Porque na ESD, que é a escola de design da UERJ, eles têm uma linha de pesquisa e um laboratório de biomimética. Então, eu acredito que lá eles têm uma formação, se você quiser, se vocês estiverem interessados em fazer uma formação de mestrado, né, de pós-graduação nisso, a ESD eu acho um bom caminho por eles terem esse laboratório, mas eu, sinceramente, não conheço as linhas de pesquisa que eles têm lá. Mas teria essa opção também. A Gabriela Procópio pergunta: a biomimética em si é a utilização da funcionalidade da natureza, com o objetivo de facilitar ou tornar mais belas coisas para o ser humano. Você não acha que isso pode objetificar ou até mesmo tirar um pouco da importância daquele indivíduo para a própria natureza? Então, eu já me pensei nisso várias vezes também, porque isso é uma coisa que me incomoda. Até quando eu leio alguns textos sobre biomimética, eu realmente tenho esse incômodo. Só que, na verdade, quando eu saí da biologia e entrei para um trabalho que é fora, né, nesse escopo de biologia, de enxergar a natureza como a gente é formado a enxergar, eu acho que, na verdade, a biomimética ela traz um ingrediente importante para o mundo que a gente vive hoje. A gente vive num mundo capitalista, a gente não consegue sair desse ciclo assim tão facilmente. Então, a biomimética, eu acho que é uma oportunidade de conseguir enxergar a natureza como importante, porque simplesmente as pessoas que são de fora da área não conseguem nem visualizar a importância da natureza. Então, enxerga a natureza simplesmente como fonte de matéria-prima. E a biomimética ela traz uma ótica um pouco diferente, né? Que é essa questão de tipo, não, peraí, a natureza ela é importante, e ela é tão importante que ela pode te ensinar uma porção de coisas que você acha que você que inventou, você acha que nunca foi inventado, né? Então, assim, eu acho que tem essa questão, sim, de quando a gente olha, parece que a gente quer trazer sempre uma funcionalidade para a natureza. Eu sou super contra isso. E às vezes, vários discursos que eu construo, eu sempre falo com o meu chefe que, tipo, cara, é muito difícil a gente falar isso, porque o ser humano não é o centro do universo. E quando a gente tá dando palestra, quando a gente faz formações, a gente sempre traz a linha da vida, num espaço de 1 ano. E isso eu acho muito legal para contextualizar as pessoas que não são da área. Eu nem trouxe aqui porque, tipo, não precisa, mas para entender que se a gente fosse colocar a vida, a existência da Terra numa linha de 1 ano, o ser humano começou a existir meio-dia do dia 29, do dia 31 de dezembro, e, tipo, 2 segundos antes da meia-noite que a Revolução Industrial aconteceu. Então, tipo assim, eu acho que quando a gente traz isso e traz várias coisas da natureza, a gente traz a natureza como uma forma importante, pode ser até de um jeito marqueteiro, mas para pessoas que têm a cabeça muito fechada e que não conseguem enxergar que a natureza, que a gente é parte da natureza, né? Primeiro. E que a gente é só mais uma coisa dentro de essa sopa de espécies diferentes, eu acho que pelo menos essa moeda vale, né, para o discurso com esse tipo de pessoas. Mas a biomimética em si, ela tem
três principais vertentes, ela tem três sementes, que é uma delas é a reconexão. Então, ela tem a reconexão, a ética e a emulação, sendo que a emulação é essa última parte que eu falei, né? Então, você pegar uma inspiração na natureza e transformar ela em algum produto, projeto ou resolver algum problema, é uma das sementes da biomimética. Antes disso, a gente tem uma semente que é chamada de reconexão e a outra que é chamada de ética. A ética é você conseguir entender que, pô, você tá ali fazendo parte de um ecossistema gigante. E a reconexão é uma das principais partes, quando você vai fazer um treinamento mesmo de biomimética, a reconexão é a primeira parte. É quando você entra e se reconecta e começa a desenvolver o olhar ativo. E o olhar ativo é isso, você olhar para a natureza, dando devida importância para ela e se entendendo como parte e se entendendo como pequeno, né? Então, assim, se a gente for olhar o pensamento biomimético como um todo, a gente traz essa importância de reconexão e de olhar mais humilde. Mas quando a gente pega ela e quer vender para uma empresa, ela tem essa vantagem de ter um valor comercial que você consegue, de certa forma, convencer pessoas que não estão nem aí para a natureza. Então, sim, eu concordo com essa pergunta, mas ao mesmo tempo eu sei que a biomimética ela tem uma coisa muito mais profunda que isso. Então, aparentemente, ela pode ter essa sensação, mas eu acho que a ideia é você realmente se reconectar e entender que a gente é natureza e que a gente pode continuar aprendendo com ela. Obrigada pela resposta. A gente vai para mais uma, que é a do Hugo Souza, e ele pergunta: com uma demanda cada vez maior por soluções mais eco a diversos problemas atuais, você acha que a biomimética é ou será uma tendência a ser seguida no mercado? Sim, na verdade ela já saiu em várias revistas de tipo Forbes e outras desse tipo que agora não sei mais nome, mas como uma das principais tendências dos próximos 10 anos. Ela por si só, né, no, você pode muito bem fazer, por exemplo, o Velcro. O Velcro é uma solução biomimética. Então a pessoa entendeu como que é o carrapicho e mimetizou. E aí o Velcro é feito com nylon. Então, ele é biomimético, mas ao mesmo tempo ele não é sustentável. Então tem essas duas abordagens, mas a biomimética real, né, esse pensamento, como eu disse anteriormente, a ideia é você conseguir seguir os princípios da vida para você conseguir cada vez chegar mais perto de um pensamento de produtos e soluções sustentáveis. Então eu acho que ela é uma super opção para o futuro, mas eu acho que ela não anda só. São coisas diferentes que, assim, no mercado, quando a gente vai ver, a gente precisa entender outras coisas. A gente precisa entender sobre ciclo de reciclagem, que é o ciclo de vida de cada produto. São coisas extras ingredientes extras que você precisa seguir para fazer um projeto de biomimética realmente completo e redondo. Eu acho que a Vivi deu uma caidinha, mas ela está tentando voltar, então eu vou dar continuidade nas perguntas. A próxima é da Cesare, desculpa. Thalita, se todos os desenhos biomórficos são necessariamente biomiméticos ou biofílicos, quando o design criado não adere aos princípios biológicos que lhe conferem desempenho superior, é possível considerar a obra uma verdadeira biomimética? Então, tem um pouco de. Eu acho que isso pode. Eu acho que sim, pode ser considerado, pode, mas eu acho que ao mesmo tempo não é, na minha opinião, porque eu acho que o pensamento biomimético ele é muito mais profundo. Por exemplo, um design biofílico, a ideia da biofilia é você trazer a natureza para perto, é você ter um contato maior com a natureza. Então, eu encher a minha casa de planta pode ser biofilia, mas não necessariamente é biomimética. Porque a biomimética e o fato também de eu fazer um aparador no formato de um louva-a-Deus é biomorfo, mas não necessariamente biomimético. A ideia da biomimética é você entender processos, formas que vão necessariamente responder a uma demanda. Então, a biomimética, ela precisa. Você precisa usar a natureza, o conhecimento da natureza para emular respostas para determinada demanda. Então, não necessariamente só eu imitar o formato de uma folha de lótus num pratinho é biomimética, mas se naquele pratinho eu apliquei uma textura que é similar àquela textura da folha, aí eu posso considerar ele biomimético, a não ser que a forma atenda
Como o mergulhão, o exemplo do trem-bala, foi uma solução de forma, né? Uma solução de formal. Nesse caso, ele é biomimético porque aquela forma atendeu uma função. Mas não necessariamente só eu imitar uma flor, ou um bicho, ou um fungo é necessariamente biomimética. Esta FR pergunta: vocês já desenvolveram algum projeto com ênfase em microbiologia? Aonde eu trabalho, não. Mas tem um documentário super interessante no Netflix, que é com a Neri Oxman, que é é o segundo episódio do Abstract, que fala sobre várias abordagens de design. E aí, esse episódio dela fala sobre bioarquitetura. Eu acho que ela é arquiteta, e ela tem um laboratório no MIT com uma super equipe. E aí ela tem microbiólogo, ela tem engenheiro químico, ela tem tipo várias pessoas diferentes de várias áreas que trabalham com ela, e ela faz assim, tipo, ela faz impressora 3D com bactéria fotossintetizante para parar de gerar energia. É tipo um nível NASA, né? Tipo nível MIT, Vale do Silício. É uma parada que tipo nada a ver com o que eu faço, sabe? E no meu trabalho, eu nunca trabalhei com respondendo, não, nunca trabalhei com microbiologia, gostaria, mas a gente, o que eu trabalho em si, a gente não tem um laboratório de desenvolvimento de novas tecnologias. Mas na PUC também tem um cara que é do design e que ele trabalha com microtomografias e com impressão 3D. E ele até fazia várias coisas com o Museu Nacional, ele fez a impressão 3D e a microtomografia das múmias de lá. Eu acho que ele teria mais. Ele trabalha com algumas coisas, eu acho que pode ser que ele trabalhe com microbiologia, sim. Obrigada pela resposta. Vamos para mais uma. A Ana Nascimento pergunta: muito interessante. Você tem alguma indicação sobre qual seria o caminho acadêmico ou os cursos para chegar a essa profissão? Eu acho que eu falei um pouco antes já, mas assim, a ESG e a PUC, as duas têm mestrado em design, que recebem pessoas de todas as áreas, né? Eu não conheci ninguém que fez mestrado, sendo biólogo, fez mestrado em design, eu não conheço. Mas assim, eu conheço vários biólogos que trabalham com biomimética e fizeram o curso da Janine, e tem esse laboratório de biomimética na ESD. Então, acho que o caminho seria um pouco esse. E, assim, acessem a plataforma da Janine, lá tem muito material. Ela tem um livro também que é bem interessante de ler, que é esse daqui, Biomimética, já, tipo, traduzido, tranquilo, fácil de achar. E também pode ser uma coisa. Eu acho que, assim, leitura, né? Leitura e pesquisa, trabalho de todo cientista. É isso. Então, assim como a gente procura coisas para responder a nossos projetos e nossas pesquisas, eu acho que isso também é bem legal de procurar na internet, porque agora tem muita coisa. E para a formação mesmo, o da Janine é o que eu conheço de melhor. E também aqui no Brasil tem algumas pessoas que dão esse curso de formação agora e pessoas que se formaram com ela. Então, também pode ser um bom caminho. Obrigada. O Daniel Araújo pergunta: Thalita, como é o ambiente empreendedor para design biomédico bioinspirado aqui no Brasil? Não sei dizer, porque eu não estou também nesse trabalho de empreendedorismo. Eu trabalho numa empresa e sou contratada por ela. Mas eu acho assim, como todo projeto de empreendedorismo que a gente vê, eu acho que quando o projeto tem verdade, tem um plano de negócios e tem um objetivo de, tipo, você conseguir entender bem o seu trabalho e entender bem para quem você vai vender, ter assim, um plano básico de gestão, eu acho que pode ir para frente. Eu acho que na biomimética a gente precisa de conexões, porque não adianta eu querer resolver problema das pessoas inspiradas na natureza se eu não tenho problemas para resolver. Então, assim, eu posso criar uma consultoria disso e atender o mercado. Isso acontece, isso funciona. Eu acho que a gente ainda está caminhando muito nessa área. É uma área nova, tem poucas pessoas que trabalham com isso ainda. Ainda é um pouco desconhecido o assunto, então eu acho que tem tudo para dar certo. Mas
Eu ainda acho que é bem difícil trabalhar com isso no sentido de, tipo, onde eu vou conseguir emprego, né? Eu também me pergunto isso algumas vezes, tipo, ah, onde eu poderia trabalhar além da onde eu trabalho? Eu acho que fazendo conexões, as pessoas conhecem mais o tema, conhecem mais o seu trabalho e aí podem te chamando para projeto. Eu acho que essa é a maneira mais fácil. Agora, sabe, eu acho que sim, tem tudo para dar certo no futuro. Acho que é uma área que vai crescer muito, mas eu também não acho que é uma área tão fácil. Só que também é o que eu estava falando com as meninas antes da gente entrar aqui ao vivo. Biologia também é uma área que todo mundo fala que é horrível, né? Então, assim, eu acho que tudo depende muito de você tentar entender qual é o seu diferencial, qual é o diferencial do seu trabalho e fazer isso com vontade, porque é assim que dá certo. Obrigada pela resposta. Temos mais uma pergunta que é da Júlia Santiago. Ela pergunta: Talita, no seu trabalho tem outros biólogos que fazem brainstorming com você ou isso é feito com outros cargos? Geralmente é feito com outros cargos. Dependendo do projeto que eu tô, a gente pode contratar alguns biólogos freelancers. Então, assim, eu já trabalhei em projeto. A minha empresa, ela trabalha com Natura há 20 anos. Então, quando a gente precisou fazer um projeto grande de embalagem, de treinamento também, a gente chamou uma bióloga para ajudar nas pesquisas, porque era uma demanda muito grande. Mas atualmente, eu também já tive uma estagiária, bióloga, mas atualmente eu trabalho sozinha. Não trabalho com nenhum outro biólogo, mas quando tem os processos de brainstorming, sempre é em conjunto, nunca é sozinha, porque se for sozinha, na verdade, nem é chamada de brainstorming, né? Porque é um trabalho já do dia a dia que eu faço de pesquisa e levantamento de dados. E aí, quando eu tenho esse brainstorming na minha empresa, geralmente tem designer de produto, designer gráfico, pessoas de estratégia que trabalham com essa área de branding, redatores, às vezes. E é uma galera que a gente chama de atendimento, né? Que é o que pega, que faz esse meio de campo entre cliente e a galera de criação. Então, geralmente fica todo mundo lá junto e a gente vai trazendo os materiais, as demandas para dentro do processo de brainstorming e desenhando os caminhos possíveis de criação. Interessante. É legal. O seu trabalho abarca também projetos relacionados à construção sustentável ou é mais próximo da criação de produtos? Na verdade, o meu escritório tem mais, atualmente ele trabalha mais com processos de branding, comunicação visual do que de produto em si, mas de construção nada. Eu não trabalho com nada de construção, é mais produto mesmo e isso de estratégia. Uma das coisas que eu também não falei, que é o que eu faço muito, que na verdade a biomédica que eu mais trabalho é uma biomédica de estratégica, né? Então, entender se quando a gente vai se colocar no mercado, entender como está o mercado, entender como a gente quer conduzir as coisas. Eu faço muita pesquisa de comportamento de animais, eu faço muita pesquisa de dinâmica de populações, de como é uma dinâmica de cooperação e competição, por exemplo, para até defender para uma marca que ela pode sim se juntar a outra, que inicialmente ela poderia ver como competidora e virar parceira, e isso ser tipo um super estímulo para ela no mercado, ser super bem vista no mercado e defender isso com ingredientes e discurso biológico, sabe? Entender que a natureza faz isso o tempo todo, que é sempre uma relação dinâmica entre cooperação e competição, que, tipo, ninguém quer ficar competindo o tempo todo. No final das contas, as espécies, elas fogem, elas tentam sair uma do nicho da outra porque gasta muita energia competir. Então, às vezes, trazendo esses ingredientes para encher um discurso é o que eu mais faço no, no, na minha, no meu trabalho. E agora a gente está com uma plataforma de conteúdo e curadoria que chama Asterisco, porque o símbolo da minha empresa é um asterisco. Então, essa plataforma de conteúdo chama Asterisco. Tá bem legal também. A próxima matéria que vai sair é um podcast com o Marcelo Glazer. Eu acho que vai ser podcast o formato. E aí tem muito isso, assim, tipo, o meu chefe, que é o Fred, ele vai falar com ele, e aí eu pego e trago todo o Faço toda a pesquisa do embasamento, né? Faço tipo uma curadoria de conteúdo mesmo de biologia para falar para ele, para preencher, para deixar. É tipo um trabalho meio de redação mesmo, né? De curadoria de conteúdo para falar para ele. Então, assim, o que eu mais faço na minha empresa
É construir discurso, é posicionamento estratégico e faça um pouco de produto. Mas o que a gente faz mais de produto é mais para o lado de embalagens, ou então de pontos de venda, ou então, por exemplo, não sei se vocês conhecem a marca Vert de sapatos. O último, acho que o último modelo que eles lançaram, que é um tênis de corrida, que chama Condor, ele foi um projeto biomimético. Então, a borracha dele, ela é toda oca, mimetizando o osso dos pássaros. Então, por isso o tênis ficou mais leve. A minha empresa foi contratada para entender qual era o animal que corria mais, e no final das contas chegou numa tribo de humanos corredores do México para entender como eles corriam, qual era o processo de corrida deles. Então tem um pouco de produto também, mas atualmente, que é bem legal, né? Mas atualmente o que mais sai assim são os projetos de comunicação visual e posicionamento estratégico. Muito legal. Eu É, bem queria legal. finalizar. Essa, infelizmente, foi a última pergunta que enviaram. Então, estamos chegando no final da transmissão. Tivemos um total de 144 visualizações simultâneas. E convido todo mundo a nos acompanhar nas redes sociais. Somos @biofrj no Facebook e no Instagram. Os links estão aqui na descrição do vídeo e também lembrando que a palestra ficará gravada no YouTube, assim como todo o restante da programação da PBS e da Biosemana. Vocês podem assistir sempre que quiserem. Eu sempre esqueço de me desmutar. Lembrando que a nossa programação ela continua amanhã. Às 11 horas da manhã, a gente vai ter uma oficina que vai ser herbário e sementário como recursos didáticos, que vai ser ministrada pela Laís Mendonça Batista. E à tarde, às 3 horas, a gente vai ter a palestra Manguezais, o contraponto à degradação ambiental sistêmica da região metropolitana do Rio de Janeiro. Não percam. Gente, Thalita, muito a gente obrigada. agradece, a gente que agradece. Foi ótimo você estar aqui. A palestra foi excelente, sério, muito boa. Muito obrigada de novo. Valeu. Vivi, tá me escutando? Gente, ninguém me escuta.